Amigos e amigas, irmãos e irmãs, é hora da nossa liturgia da palavra, momento de fé, de introspecção, de meditação, momento de fé, esperança e amor, oração, jejum, esmola. Liturgia de 31 de março de 2021, quarta-feira da Semana Santa. A cor dos paramentos litúrgicos é roxa. No rito da celebração, temos o prefácio da Paixão 2 e o ofício próprio. Antífona da entrada. Ao nome de Jesus, todo joelho se dobre no céu, na terra e na mansão dos mortos. Pois o Senhor se fez obediente até a morte e morte de cruz. E por isso, Jesus Cristo é Senhor na glória de Deus Pai. Carta de São Paulo aos Filipenses, capítulo 2, versículos 10º, 8º e 11. Oração do dia. Ó Deus, que fizestes vosso Filho padecer o suplício da cruz para arrancar-nos a escravidão do pecado, concedei aos vossos servos e servas a graça da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Assim seja. Primeira leitura, leitura do livro do profeta Isaías, capítulo 50, versículos do 4 ao 9. O Senhor Deus deu-me língua adestrada para que eu saiba dizer palavras de conforto à pessoa abatida. Ele me desperta cada manhã e me excita o ouvido para prestar atenção como um discípulo. O Senhor abriu-me os ouvidos, não lhe resisti nem voltei atrás. Ofereci as costas para me baterem e as faces para me arrancarem a barba. Não desviei o rosto de bofetões e cusparadas. Mas o Senhor Deus é meu auxiliador. Por isso, não me deixei abater o ânimo. Conservei o rosto impassível como pedra, porque sei que não sairei humilhado. A meu lado está quem me justifica. Alguém me fará objeções? Vejamos quem é meu adversário. Aproxime-se. Sim, o Senhor Deus é meu auxiliador. Quem é que me vai condenar? Palavra do Senhor, graças a Deus. Agora temos o salmo responsorial, é o salmo 69, versículos do 8º ao 10º, 21 BCD ao 22, 31, 33 ao 34, refrão 14 AB. Respondei-me pelo vosso imenso amor, neste tempo favorável, Senhor Deus. Repetamos. Respondei-me pelo vosso imenso amor, neste tempo favorável, Senhor Deus. Por vossa causa que sofri tantos insultos, e o meu rosto me cobriu, e o meu rosto, retificando, por vossa causa que sofri tantos insultos, e o meu rosto se cobriu de confusão, eu me tornei como um estranho a meus irmãos, como estrangeiro para os filhos de minha mãe, pois meu zelo e meu amor por vossa casa me devoram com fogo abrasador. E os insultos de infiéis que vos ultrajam recaíram todos eles sobre mim. Respondei-me pelo vosso imenso amor, neste tempo favorável, Senhor Deus. O insulto me partiu o coração, eu esperei que alguém de mim tivesse pena, procurei quem me enviasse, quem me aliviasse, e não achei. Deram-me fel como se fosse um alimento, em minha sede ofereceram-me vinagre. Respondei-me pelo vosso imenso amor, neste tempo favorável, Senhor Deus. Cantando eu louvarei o vosso nome, agradecido exultarei de alegria. Humildes, vede isto e alegrai-vos. O vosso coração reviverá se procurardes o Senhor continuamente. Pois nosso Deus atende à prece dos seus pobres e não despreza o clamor de seus cativos. Respondei-me pelo vosso imenso amor, neste tempo favorável, Senhor Deus. Repitamos. Respondei-me pelo vosso imenso amor, neste tempo favorável, Senhor Deus.
Evangelho de Jesus Cristo segundo São Mateus, capítulo 26, versículos do 14 ao 25. Salve Cristo, luz da vida, companheiro na partilha. Repitamos, salve Cristo, luz da vida, companheiro na partilha. Salve nosso Rei, somente vós tendes compaixão dos nossos erros. Salve Cristo, luz da vida, companheiro na partilha. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Naquele tempo, um dos 12 discípulos, chamado Judas Iscariotes, foi ter com os sumos sacerdotes e disse: O que me dareis se vos entregar a Jesus? Combinaram então 30 moedas de prata, e daí em diante Judas procurava uma oportunidade para entregar Jesus. No primeiro dia da festa dos ázimos, os discípulos aproximaram-se de Jesus e perguntaram: Onde queres que façamos os preparativos para comer a Páscoa? Jesus respondeu: Ide à cidade, procurai certo homem e dizei-lhe: O mestre manda dizer: O meu tempo está próximo, vou celebrar a Páscoa em tua casa, junto com meus discípulos. Os discípulos fizeram como Jesus mandou e prepararam a Páscoa. Ao cair da tarde, Jesus pôs-se à mesa com os 12 discípulos. Enquanto comiam, Jesus disse: Em verdade, eu vos digo, um de vós vai me trair. Eles ficaram muito tristes e, um por um, começaram a lhe perguntar: Senhor, será que sou eu? Jesus respondeu: Quem vai me trair é aquele que comigo põe a mão no prato. O Filho do Homem vai morrer, conforme diz a Escritura a respeito dele. Contudo, ai daquele que trair o Filho do Homem. Seria melhor que nunca tivesse nascido. Então Judas, o traidor, perguntou: Mestre, serei eu? Jesus lhe respondeu: Tu o dizes. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vamos agora à liturgia comentada. É um texto de Antônio Carlos Santini, liderança da comunidade católica Nova Aliança. E-mail santini@novaalianca.com.br. Vou celebrar a ceia em tua casa. Mateus 26, versículos de 14 a 25. Deixemos de lado o filho da perdição e prestemos atenção à presença do Senhor em nossa mesa, celebrando conosco a ceia pascal. A narração é de Lev Gillet. Jesus e os 12 estão presentes na alia, o quarto de cima, em torno da mesma mesa. Prolonga-se este crepúsculo de março ou abril. Lâmpadas rituais foram acesas. O sol desapareceu, mas lá fora, sobre as colinas, sobre os campos, ainda se espalham rastilhos de suave luz. Mas a noite cai, e quando um dos 12 sai, ela já veio. A ceia pascal chega ao fim. Foram cumpridos os ritos prescritos. As conversas se amortecem e param. Aqui e ali, algumas palavras ditas à meia voz ainda se fazem ouvir. Depois, o silêncio. A voz do mestre se eleva. Ele pronuncia palavras que ninguém pudera prever, que jamais tinham sido ouvidas. Ao refazer, com um pouco de pão e uma taça de vinho, certos gestos simples de todos os dias, ele lhes comunica uma significação nova. Fala de seu corpo dado e de seu sangue derramado para a remissão dos pecados. O mestre ergueu os olhos para o Pai. Enquanto suas mãos se elevam um pouco também, elas, e depois, se estendem com recolhimento contidas
para os elementos da oblação num gesto que sobriamente aponta e abençoa. E agora o mestre abaixa os olhos, semicerrados, para a mesa e os apóstolos. Ele depôs suas duas mãos sobre a mesa e o dorso das mãos repousa, estende-se sobre a madeira. O interior das mãos está aberto, apresentado aos apóstolos. Assim as mãos estão estendidas para eles. É um gesto de generosidade, um gesto de convite. A expressão do olhar do mestre corresponde ao gesto. O olhar, os lábios, cujos cantos não estão sem tristeza. A cabeça ligeiramente inclinada. Tudo no Senhor contribui de modo indizível para exprimir o apagamento, o abandono à oferenda. O Salvador doa, ele se doa, todo inteiro ele é dom. O mestre se levanta e eis que, tendo nas mãos o prato e a taça, ele se aproxima de cada um dos discípulos, um após o outro. Tomai. Mateus 26, versículo 26. A cada um, ele pronuncia em voz baixa uma frase que os outros não podem ouvir e só é compreendida por aquele a quem é dita. Eu estou lá, também eu. Vejo-me presente entre os discípulos. Irei tomar o que me é oferecido? Terei eu esta presunção? Que palavra secreta o mestre me dirá? Hesito e depois eu me decido, avanço um pouco e espero. O mestre se aproxima de mim, ergue os olhos, envolve-me com apenas um olhar rápido. De novo ele abaixa os olhos. Estende-me os dons que ele oferece a todos e quando eu os tomo, ele me diz como em um murmúrio, se alguém quer vir após mim, renuncie a si mesmo. Tome a sua cruz e siga-me. Irmãos e irmãs, orai sem cessar. Preparas uma mesa para mim. Salmo 23, versículo 5. Vamos agora ao santo do dia. Antes eu quero dizer que podem utilizar à vontade os vídeos e os textos que estão nos meus endereços eletrônicos, no blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomacielda rádio, canal no YouTube Paulo Roberto Maciel. Instagram, Paulo Roberto Maciel 6 barra. Da minha parte, podem utilizar à vontade, porque foi Jesus quem mandou. Ide pelo mundo e evangelizai. O que de graça recebestes, deem também de graça. O texto a seguir é do padre Evaldo César de Souza, missionário redentorista, que escreve para o site a12.com. 31 de março é dia de Santa Balbina. Apesar de poucas certezas sobre a vida de Santa Balbina, seu nome é venerado em uma antiquíssima igreja da Via Ápia, nas proximidades de Roma, na Itália. Também temos um cemitério que leva o seu nome, supostamente o local onde Balbina foi enterrada. Ela é venerada como mártir, mas destaca-se sua consagração a Deus pela virgindade e sua perseverança de servir a Cristo. Diz a história que Balbina, filha do militar Quirino, foi curada milagrosamente pelo Papa e mártir São Adriano, que estava na prisão. Este fato levou a família de Balbina à conversão e todos foram batizados. Balbina, por sua vez, ofereceu a Deus virgindade perpétua. Seu pai Quirino também recebeu a coroa do martírio. Sua vida era muito representada no teatro medieval, o que causa certa confusão histórica, uma vez que a arte mistura muito realidade e ficção. Mas é pelo teatro que ficamos sabendo do martírio de Balbina e de sua consagração. Dizem as histórias sobre Santa Balbina. Muitos jovens quiseram desposá-la, mas sua firmeza de caráter a manteve fiel ao seu voto de castidade. Balbina sofreu martírio sob o imperador Adriano II, viveu santamente e recebeu a glória de ter um nome marcado na história da Igreja.
reflexão. A vida cristã é marcada pelo compromisso com a pregação do reino de Deus. Jesus nos convidou a falar do reino, mas também exigiu que testemunhássemos através de obras concretas nossa fé neste reino vindouro. A vida de Santa Balbina entrou para a história porque ela soube conjugar fé e obras, chegando ao extremo gesto de confiança em Cristo pelo testemunho do martírio. Sua consagração a Deus foi plena e vivida em total liberdade. Muitas vezes somos inconstantes em assumir nossa vocação, desconfiando do amor de Deus e de que Ele nos concede as forças necessárias para bem viver. Que tal confiar mais na providência de Deus? Oração. Rezemos. Senhor Deus Pai, Vossa bondade supera todas as nossas expectativas. Sua graça nos concede muito mais do que precisamos. Fica sempre conosco e dai-nos, pela intercessão de Santa Balbina, a coragem de enfrentar todas as adversidades do dia a dia. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Shalom Adonai, uma expressão hebraica que significa a paz de Deus. El Shaddai significa Deus Onipotente, Deus Todo-Poderoso. Ele proverá. E do aramaico, o dialeto de Jesus, eu clamo, Maranatá. Como dizemos nós católicos, com a tônica na última sílaba, ou Maranata, como dizem os protestantes, os evangélicos, com a tônica na penúltima sílaba, não importa. Somos todos irmãos e o significado é o mesmo. Vinde, Senhor Jesus. Vem, Senhor. Senhor, vem. Um dia Ele vai voltar. Estejamos preparados para o nosso julgamento. Para isso, para conseguirmos o paraíso eterno, nesse julgamento, na volta de Cristo, estejamos reconciliados com Deus. Por isso, façamos a nossa confissão. Vamos nos confessar a Deus. Shalom Adonai, a paz de Cristo Jesus. E o sofrimento de agora nem se compara com a glória futura que será revelada em nós quando Jesus voltar, se nós nos reconciliarmos, nos arrependendo de nossos pecados.